Pensando agora, que empreendedorismo você ouve muito, uma série de ilusões aí. Ah, você vai ser dono do seu próprio tempo, você vai ter mais flexibilidade, liberdade, caralho, é quatro. Tem muita coisa dessa que é verdade, mas tem muito mito, Fantasia. né? Eu acho que tem até um livro, é o livro negro do empreendedorismo, algo assim, né? Que é tipo, eles estruturaram os capítulos como rounds de uma luta de boxe. E aí cada round é um mito desse, só para ir te dando porrada, te dando porrada. Se você chegar no final do livro e ainda quiser empreender, então eu acho que você está no caminho certo. É um livro super interessante. E, enfim, se você pudesse, um mau conselho, né, que as pessoas dão aí sobre empreendedorismo, se você pudesse, né, falar para alguém sobre esse mau conselho para a pessoa não seguir, né, quem está querendo empreender, qual seria esse mau conselho que existe aí no mercado? Eu acho que o primeiro é não acredite tanto assim na sua ideia. Tem pessoas que eu volta e meia recebo empreendedor falando: pô, vamos assinar aqui o NDA porque eu vou abrir minha ideia para você. Cara, ideia é quase que uma metáfora de que existe uma nuvem no mundo com várias ideias. Todo mundo tem acesso a essas ideias. O que vai diferenciar é quem é aquela que vai pegar e vai executar e transformar ela num negócio. Então, não se apegue muito à ideia. A ideia é um insight que você vai precisar desenvolvê-la de várias formas, e que certamente a garantia que você vai ter é que quando ela se transformar em um negócio, ela vai ser bem diferente da sua ideia original. E ela vai ser, de modo que se você evitar que ela seja, você vai fracassar. Que quem vai te dizer que essa ideia vai se transformar de negócio, em um negócio é o cliente. Então, não se apegue tanto à ideia, tá? Então, não vá mudar a sua vida profissional, acadêmica, porque você teve uma ideia mirabolante, etc. Então, existe muito essa utopia, né? De acharem que a Netflix nasceu há 3 anos atrás, quando a gente começou a ver série. Netflix nasceu nos anos 2000, sabe? O cara tá ralando aí há 18 anos para chegar ao que chegou agora, tá? Então, eu acho que esse é um primeiro ponto. O segundo ponto é aquilo que a gente estava falando até um pouco antes, assim, nada é rápido. Esse processo não é rápido, ele não é fácil. Isso quer dizer que você provavelmente vai ter que mudar o seu negócio muitas vezes até ele funcionar bem. Você talvez vai ter que ter a humildade de perceber que aquele negócio não é um negócio que vai para frente e tomar a decisão de encerrá-lo, mas partir para o próximo. Tem algumas taxas, né? No Vale, eles colocam que você tem que ter pelo menos 3 fracassos até você dar certo em um negócio. Assim, esquecendo um pouco de taxas, o fato é que você vai fracassar e isso faz parte do processo. Então, só que esse processo de fracasso, ele não é em 6 meses como eu imaginava lá atrás. Então, não é rápido. Não imagine que vai ser rápido. E o segundo, essa ilusão de qualidade de vida, e aí eu explico que é: vou trabalhar pouco, vou ser dono do meu horário, vou ser dono da minha própria vida. Cara, isso tudo vai de terra abaixo depois que a gente empreende, porque você não é dono da sua própria vida, você não tem patrão por um patrão, você tem vários patrões que são seus clientes. Então, ter um cliente como patrão não é nada muito diferente do seu patrão da empresa. Na verdade, você tem vários com demandas diferentes, com prazos mais mirabolantes possíveis, e que você tem que engolir sapo porque você quer satisfazer ele, porque seu negócio tem que crescer, ele tem que falar bem de você amanhã. Questão de horário, eu falei há pouco que a quantidade de noite que eu virei, pelo meu jeito, pode ser, mas conheço poucos empreendedores que não virem noite também. Porque às vezes seu site está bombando, seu negócio está bombando, e aí de madrugada acontece uma merda, você tem que ir lá e olhar. Então é um negócio que depende de você. Flexibilidade de horário, razoavelmente, assim, você pode sair 5, 4 horas da tarde para dar um mergulho, pegar uma onda, pode, mas provavelmente você vai ter que voltar às 8 para compensar ali uma coisa que você deixou em aberto.
Então, esse romantismo, assim, que é muito que a gente chama de empreendedor de palco, que você tem que fugir, ou pelo menos ter um senso crítico ali, de falar, será que é isso mesmo? Deixa eu conversar aqui com quem deu certo, né? Para ver se o negócio realmente é por aí. Mas nada é muito simples quando se fala. Mas é bom pra caramba. Porra, é bom pra caramba.